cruzando quem na Boa Vista aqui, Flávio? Como é que não vejo nada aqui? Não vai pra aqui agora aí, ó. Apitou aí. 181. É o fio. Estou chamando ele da via permanente, cara. Estou marcando o like em cima, companheiro. Cruzando o fio aqui na Boa Vista. Você está pontuado onde, cara?